Sanfoneiros do Brasil, tô aqui com o acordeão Lesman, uma gaita aí que possui aí, ó, desmancha aqui, certo? Quando você aperta esse master off aqui, ó, ela para de emitir o som, master on ela abre as vozes, né, no caso. Tem aqui, ó, nos seus registros das teclas, o bandoneon, violim, órgão, aqui também o abre e fecha dela aí, clarinete. Clarinete, clarinete de novo e o bassom. Tranquilo, ela tem aqui também, ó, sistema de MIDI, mas não funciona, tá, galera? Só funciona a originalidade dela, a gaita mesmo, tá? Essas captações aqui também não funcionam. Tranquilo, uma gaitinha em perfeito estado, só o MIDI que não tá. Certo, tem aqui também, ó, 5 registros nos baixos, 120 baixos. Uma gaita aí grande. Um pouquinho pesada também aí, tá, galera? Passou observação aí no peso dela. Tá na descrição dela aí. Não pesei ela, mas vai estar na descrição aí. Tranquilo, correias novas, ó. Alças, baixaria também, não dá pra virar aqui, mas é nova. Gaitinha aí foi revisada recentemente, galera. Tem aqui, ó, protetor de fole. Arrancar esse trem aqui, tá duro. Pera aí que eu vou arrancar esse trem. Aí, galera. Fole aqui tem alguns desgastezinhos aí, ó. Mas não tá gerando vazamento, não. Tá nem furo nenhum. Desgaste do uso mesmo. A gaitinha aí fabricada mais ou menos nos anos 70. Certo? Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, o outro lado dela. Isso aqui é alguns adaptadores aí, ó. Saída P10, né? Canon aqui no caso. Mas não funciona. Quem quiser pôr uma captação boa aí, a gente tem também. Tranquilo, galera? Bom, galera, é o seguinte. Aqui é a parte interna dela. Certo? Gaitão aí, ó. Deixa eu ver aqui. A gaita terça de voz. Tranquilo? Esse buracão aqui é o seguinte. Pra quem conhece a gaita que tem esse sistema de mídia aqui, fica um monte de chips aqui, ó. Foi retirado pra diminuir um pouco o peso dela. Certo? Como não funcionava, não tem utilidade, foi arrancado. Tranquilo? Mas esse buraco aqui não tá interferindo em nada no funcionamento dela. Certo? 100% aí funcionando, ó. Os registros dela aí funcionando também, ó. Aqui o desmanche. Certo, galera? Aqui a tampa interna dela, ó. Tranquilo? Então quem tiver um sistema de captação interna aqui, ó, como ela tem essa abertura aqui, cola bem aqui um sistema interno nela. Certo? Bom, galera, aqui a parte interna da gaita. Certo? Uma gaita de terça de voz aí, ó, em perfeito estado. Foi afinada aí recentemente, feita a troquinha de couros aí, da cera também, ó.
Tranquilo? Quinta de voz nos baixos. Olha aí também, ó. Perfeitinha. O fole aqui também, ó. O fole também, vou mostrar aqui. O fole tá inteiro. Certo? Só possui aquele desgaste lá na traseira. Vou mostrar pra vocês. Só possui aqui, ó. Desgastezinho aqui. Certo? Na intercarina, nada demais, tá? Tá provocando vazamento nenhum. Tranquilo aí internamente aí, ó. Não dá, mas dá pra ver, tá meio escuro. Mas beleza, é isso aí, galera. Gatinha 100% aí, revisada recentemente. Então aproveitem. Para comprar, é só acessar no site sanfoneirosdobrasil.com.br. Maiores informações, galera, é só entrar em contato conosco. Beleza? Valeu!